Libra, bem-vindo hoje ao seu horóscopo diário. Não interrompa as pessoas envolvidas na conversa. Você vai se surpreender com as suas reações. A sensação de cansaço está prejudicando suas atividades. Mas a resposta está naquilo que você come. A deficiência de vitamina também é o motivo. Humor. Você vai receber algumas boas notícias no aspecto material. Não há nuvens à vista e você pode avançar sem obstáculos. Amor. Estar aberto à sensibilidade do seu parceiro dará frutos. Sua simpatia libera você de restrições que, a partir de agora, serão irrelevantes. Você vai ver o amor de todos os ângulos, como nunca tinha visto. Dinheiro. Você vai trabalhar incansavelmente com temas difíceis, ganhando a admiração das pessoas que o rodeiam. Trabalho. Você conseguirá injetar um sopro de ar fresco no seu trabalho, especialmente se você for autônomo. Tenha um bom dia, Libra. Até amanhã.